Vamos, Potito! Tá como Copacabana em Buenos Aires? Fala um pouquinho de solo aí. Tá tudo. Fala, Luquinha! Aí, galera! Começaram a depenar uma ovelha lá em cima. Hello! Agu! Sabe quem chegou? Eu cheguei no Insta, galera. Follow him, please. Ai, caralho! Isso! Boa! Distância, basta distância, é completo. Hi guys, please follow Z Point Camera because he has no followers and he feels very lonely, so please follow him and make him a little bit important. Comprei esse vestido amarelo pra minha mãe e me falaram que esse vestido é branco. E o Davi falou que esse vestido é verde. E agora? Que cor que é esse vestido? História dele... De dupleto, no granizo. Olha aí. Olha que feiaça. Meu amigo Rodrigo Faro, desafio aceito. Bubu, boa sorte nessa sua nova caminhada. Ele bate as asas, ele faz piu-piu. Mas tem muito medo. É desse frio de Paris. Desafiantes na legenda. Um abraço. De onde é o sotaque? Paulista. Paulista? Não é baiano? Tô ligado, mano. Ah, tá ligado. Tá ligado, mano? Você é do baiano ou do paulista? Não, eu sou do baiano. Vamos levantar? Dá um pininho machucado. Fala, pessoal, tudo bem? Eu e a Vivi vamos continuar juntos, cada vez mais conectados com vocês. Aliás, que time, hein? Eu, Vivo, Seleção, Torcida Brasileira. Muita coisa boa vai sair dessa conexão. Muitas surpresas e experiências inesquecíveis. Estamos conectados, hein? Ativa aí! Acelere! Ai, na balanha, para-te, eu te vou ajudar, para-te! Quieto, louco, queda quieto, mano. Que isso, mano? Papatinho, dá um tchauzinho aí, mano. Eita, eita. Aí, mano. Cadê a língua? Fala tchau, Brasil! Tchau, Brasil! Amamos vocês! Fala! Vai! E o Beckham, faz a boquinha! Fala tchau, Brasil! Tchau! Você é grandona! Você é grandona! Você é grandona! Você é muito grandona!
sou pequenininha. Você é grandona. Não. Obrigada aí, viu, torcida do Cruzeiro, torcida do Atlético, torcida do Brasil, pela força que você está me ajudando a tirar esses problemas som do acesso de mim. Obrigada. Beijo todo mundo. Beijo todo mundo. Au revoir. Au revoir. Já somos 11 milhões de guizes no Instagram. Muito obrigado, de coração. Merci a tous. On est 11 milhões no Instagram. Thank you everybody. 11 million on Instagram. Quem que é esse? Hein, Milton? Manda um beijo, Milton. Eita. Que isso aí? Cadê o dentinho? O dentinho. Thank you.